Bom dia, família. Bom dia, Meire. Bom dia, Bom? tudo jóia e você? É, mais um vídeo maravilhoso, hein? Mais um. Desse povo simples. Ô, seu Vicente, bom dia. Bom dia, meu amigo. Como é que Como você é que tá? tá? Tudo Peraí na que eu vou paz, virar hein? aqui, quero dar um abraço no seu, ué. Uai, na hora. Eita, nós dois naquela panela de arroz. Não, não posso comer, não. Eu não posso, não, que eu tô emagrecendo. Eu não tô emagrecendo, seu Vicente? Ah, mas esse é bom. Isso é bom. Mas hoje tem negócio de emagrecer, não. Espia lá, ó. Olha lá. Vem lá. Vamos lá, então, amigo. Vamos lá. Por quê? Geladeira de fogão. Vai, amigo. Tudo bom, dona Emília? Tudo bem. Bom Quer dia. Dar um abraço para a senhora? Bom dia. Ei, tudo bem com você? Graças a Deus. Que coisa linda. Que bom. Vamos fazer amor? Bom dia, dona Emília. Bom dia. Também dá um abraço de lado. Tudo bem com você? Bem, graças a Deus. Que Deus abençoe grandemente Amém. Você e sua esposa. Amém. E abençoe você também. Amém. Viu, cara, como é que você falou um negócio de engordar aí, que não tem, hoje não dá nada? Não, hoje tem negócio de engordar não, hoje é pra almoçar com vontade. Ah, não é lanche mesmo? Pode comer, né? É, hoje tem, não é lanche. Lanche é que gosta. A risada do Vicente. Olha lá, ó, já tá fritando uma linha. Vamos lá. Hoje vai ser um almoço, o quê? Um almoço simples, mas caseiro e gostoso, né? Deus Título Deus. Do vídeo. É, no fogão, é hoje. Aham, uai. Nosso Deus. O que é? Vai ser um arroz... Melhor só fazer um arroz hoje, mas o quê? Um feijãozinho, né? Arroz, feijão e tilapa frita. Que delícia. Tilapa é uma delícia, né? Ô, Meire, dá pra sentir frio aqui não, hein? Não, é. Dá é não. Quentinho, tô suando. Tá aqui, ó. É, tô suando. E o forno aqui tá quentinho também. Tá. Então, é hora de fazer o bolo. O que você tá fazendo aí? Tô pôr no barro da calça. O Vicente, você falou que ia fazer curisco hoje. Curisco? É. O que que é isso? Tá vendo, amor? O que que é Uai, isso? Que negócio que é curisco? O que, que é curisco? Ela falou que hoje ia fazer curisco. Fazer curisco e fubá? É. Ela tá perguntando o que que é isso. Vamos fazer? Mas o que que é isso? Fazer curisco e fubá. Curisco? É. Que jeito é isso? Broa de fubá. Enrolado na parte de banana. Não sabia que chamava de curisco. Uai, uai. Aqui na roda tá de curisco. Palpite. Palpite. Ah, palpite é. Que a gente conhece. Palpite. Curisco. Mas tem folha de bananeira aí? Tem. Oh, então é bom, hein? Uai, claro. É com rapadura ou não? Com rapadura, com açúcar, de qualquer jeito. Acho que a rapadura fica melhor, né? Rapadura fica mais gostosa, né? Ei, dona Emília. Mas eu te dou... É, não, não. E outra coisa, e a batata do braço? É. Oi, oi, oi. Oi. Oi, aqui, forte, forte. Vai fazer que nem seu Vicente. Ô, vai, seu Vicente. Ai, Jesus, só você. É, gente, olha como é que fica. Ó, já pulou em mim hoje, já, né? Ela já começa, nem pode. Bom dia. Bom dia. E aí, vamos comer bastante hoje? Ah, um pouquinho só. Mas ele tá fazendo regime ou tá deixando a água correr mesmo? Deixa correr, leva. E hoje tá um dia fresquinho, né, seu Vicente? Hoje tá gostoso. Uai, olha aqui. Pra mim não tá fresco, não. O que o seu Vicente tá comendo, meu Deus? Que ele tá... Biscoito. O senhor já tá com fome, já, dona Emília? Tá. Nossa. Eu tô atacando uma caixinha de doce. Vem cá, vocês estão querendo matar porco? Segunda-feira, Deus quiser. Gente, tá pertinho, uai. Hoje é sexta. 29, dia 1º. E sexta-feira. Nossa, mas vai fazer o quê? Carne na lata? Aqui Se mesmo, Deus nesse, quiser. Aqui nesse fogão? Não, eu tenho o fogão lá fora de eu fazer. De eu botar o tacho, porque tem que ser um tacho grande. Mas já tá. Então mata na segunda e na terça faz os trem. Na terça. Não, sempre eu gosto de fazer tudo num dia só, mas como o rapaz que vem matar só pode vir depois de 2 horas... Você sabe que tem estoura? Olha lá, começou lá, ó. Esse amigo meu lá de... Vamos ouvir. Ele quer matar o porco. De Santa Rita? É. Como é que é o trem aí? Ele quer matar o porco, então eu falei, pode vir, eu mato, rompo tudo. Mas ele sente bem vir matar o porco em casa. Ele pode vir. Mas por que ele sente bem de vir aqui? Porque gosta. Acho que é por causa de vocês que tem um coração muito. E, graças a Deus. Muito ele missionário. Gosta de mexer com... É, aí ele gosta de mexer com porco, porque mexeu muito. Agora ele não mexe com isso mais, faz muito tempo. E quantos que tem esse porco? Ah, tem 150 aqui. Credo, seu, aí você tá doido? Grande. Então tem gordura pra lá, ué?
E do porco você aproveita o que dele? E eu tô matando ele pra não dar mais gordura. Ah. Eu tô querendo é carne. Vai fazer na lata? Ué. Viu bem? O que você falou? Você falou assim, não vou matar mais logo, senão dá muita gordura, né? Precisa de carne. Não precisa de carne. Não é gordura. Gordura tem bastante aí. Gordura tem bastante, tem dois baldes de gordura aí guardado. Dona Emília, mas quando a senhora faz a carne na lata, a senhora separa carne de osso, sem osso? Separa. O que mais? Tudo separado. O que dá pra fazer assim, do porco inteiro? O que dá pra fazer? A de osso, sem osso e o que mais? Torresmo? Dá, faz o torresmo, faz a pele separada, eu faço o torresmo separado, a pele separada, o osso eu cozinho separado da carne. Aí eu guardo separada a carne num balde e a gordura em outro. Mas você eu aproveita a tripa também? Eu não, mas as minhas amigas que vai vir aproveita tudo. Ela faz chouriço, faz linguiça. Meire, as minhas amigas, minha amiga, quer ver a Meire? Fala, Meire. Fala. E essas amigas? Que mora perto da minha casa, lá em Porto Alegre. Ah, é? Elas vão vir na segunda? Vai. Nossa, vai falar em matar porco e não chamar elas, pelo amor de Deus. É porque elas... Ela aproveita tudo que tem do porco, ela aproveita. Do porco não joga nada fora. Nada. Joga os cascos do porco. E a pele do porco e o cocô das tripas só joga fora. Né? Faz o lombo tudo recheado também? Faz? Aquele que costura com barbante? Faço, mas eu gosto mais dela. Carne na lata, de pedaço. De pedaço é mais gostoso? Agora, falar outra vez, você joga um pernil dentro do fornão ali, não tem pra ninguém não, hein? Agora, a carne que ela faz na lata, que o povo fala carne da lata. Né, eu matei dois capados em novembro, né, velho? Foi. Pra fazer a festa minha de dezembro. Sabe? Pra fazer a festa de dezembro. E você não acredita que... Ainda tem ou acabou? Acabou essa semana. Acabou essa semana a carne ali na lata. Não, ela... Eu até senti ter acabado, porque sabe o que é o negócio? Ah. É carne da lata. E a minha filha levou um pedaço do porco aqui, fez carne na lata e pôs lá, perdeu tudo. Uai, trem dois, é porque não cozinhou, fritou bem, não foi? Não sabe não fazer. Tirou toda a água, não, né? Não sabe fazer. Uhum. Agora ela pra fazer carne na lata é profissional. Eu vi. Não. Minha mãe. Pera aí, como é que é o trem aí, dona Emília? Aprendi com a minha mãe. Não, e outra coisa, que dia que nós comemos, hein, Miri? Foi. Que carne é aquela, hein? Uma delícia, viu? Pois é, ela acabou essa semana. Então por isso que tá na hora de matar um porquinho. Tá na hora de matar um porquinho. Já acabou. Porquinho de 150 quilos? O porco dá 150 quilos. Se quiser filmar ele, eu levo lá. Não, a Meire vai vir gravar isso aqui. Que dia que vai acontecer? Segunda? Segunda-feira. Segunda-feira? Se Deus quiser. Mas esse porco vai ser morto que horário, mais ou menos? Horário não sabe, porque o homem quer matar. Então eu falei, pode vir matar, eu espero. Na hora que você chegar, né, espera. Acho que eu não sei se eu dou um pulo aqui na segunda. Entendeu? Um é jeito, tarde, vai ser na parte da tarde. Ah, Meire, então tá fácil aí. Assim, de meio-dia pra tarde, né? O horário não sei. Uai, então tá fácil. Mas não dá tempo de arrumar. Antes de meio-dia ele não vem. Ah, então tá facinho de nozinho. Entendeu? E esse cara que queria me conhecer, eu? Vai vir. Diz que tá vindo também aqui. Olha pra você ver, menino. De Santa Rita. Diz que ele tá vindo junto. Oh. Ah, nós vamos comer uns torrentes, passar o dia tomando uma cerveja. Pão de queijo. Uma cachaça. Sabe? Meu Deus. Nós vamos passar ali contando casa. Acho que legal vir, né? Nossa, eu só posso perder um trem desse, não, hein? Pô, tá quentinho aqui, hein? Aqui quando tá giando ou fazendo frio, o lugar meu é aqui, ó. Cadê o banquinho meu? Aí o banquinho aí, ó. Depois lá no cantinho. Quando a coisa tá meio fria mesmo, eu já fiz a parede pra encostar. E como é que você faz? Eu sento aqui. Não, sai de brincadeira. Você não conhece que você tá aí, não? É. Você não sobe. Mas é quando tá girando, né? Não, mas você não sobe aí, não, ué. O louco que não sobe, tá louco, rapaz? Será? Será? Uai, sou Vicente. Ai? Uai, será que você sobe aí? Será que eu subo aqui, rapaz? Você quer ver se eu não subo aqui? Uai, espinha um trem desse? Uai. Você vê, o homem é adolescente, mãe. Eu tenho 72 anos, mas eu pulo até pra lá dessa janela. Aqui, velho. Quantos anos você tem? 72. Mas não parece, não. Ah, não. Que isso? Oh. Aqui com nós tem café no bule. Não, mineiro tem dessa com ninguém, oh, não. Ô, daí sobe aqui e desce da hora, assim, olha. Pronto, olha. Olha aqui, olha. Olha aí, gente, espinho um trem desse. É. Eu não faço isso que você tá fazendo, olha.
Ô, dona Emília, eu não faço isso que ele tá fazendo, de abaixar e pôr o trem lá. Ô, né? Louco, vai aqui. Eu faço. Não, eu não faço. Ô, vó. Vai lá. Olha lá, espinha. Leva a mão lá no calcanhar. Você faz bem, dona Emília. Ui, gente. Não, eu não faço. E, ó, isso é nem dia que marca as pernas, não, durinho. Vai, e jogou pra trás ainda. Olha lá. Nossa, eu para. Meire, eu não faço, você sabe que não, né? Eu faço. Eu não, então faz então, Meire. Vamos ver. Aí, ó. Aí, ó. Ah, oh. Coluna mole. Graças a Deus. Graças a Deus. Que beleza. Muito e o Glaucio? O Glaucio faz? Arroz secou. Oh. Arroz secou, velho. Eu tô de zóio, hein? Olha que arroz bonito, gente. Arroz secou. Olha o feijão que a dona Emília tá fazendo, olha aí. Vem cá, esse feijão é mercado ou roça? Esse feijão é... Aquele outro que eu comi aqui era da roça. É colhido na roça, é rosinha. Uhum. Pode descer o... A ela que sabe. Deixa ela puxar até o... O arroz secou então, viu, dona Emília? E tá uma delícia, gente. Olha aqui, do fogão. Já vê toda a natureza aí fora, ó. O que tem aí? Nossa. Tem uma tilapinha pra não é fritada aqui um pouquinho. Tá temperada desde ontem ou como é que é? Tá temperada desde ontem. Pra entrar o tempero. Ô, dona Emília, a senhora coloca limão no tempero do peixe? Coloca. O que mais? Limão e o quê? Limão, sal e alho. E botei um sazonzinho. Pra pegar mais um sabor. Vai esconder o segredo, né? É. Esperta. Vai pensar que eu subia lá na tarde, pai? Não, não é assim, não. Começou agora. Começou. Agora pra quem foi falar, né, dona Emília? É, você foi falar que eu não sei. Agora tem que ouvir, né? Tem que ouvir. É. Nossa, então vai ter uma matança violenta de porco aí. 150 quilos, Meire? Segunda-feira. Depois do almoço, Meire. Se Deus quiser. Olha, espinha um trem desse? Mas não é no final da tarde, não, né? Meio-dia pra tarde. É meio-dia pra tarde, tem que estar aqui, ó. Meio-dia pra tarde, por causa que o horário de matar porco é antes do dia carregar. Pera, o quê? Mas só que o Roberto, o horário de matar porco é antes do dia carregar, você já matou e já se pecou. Por que isso? É o horário. Tá fresco. Antigamente era tudo assim. Mas o Roberto quer vir matar, então eu falei, pode matar meio-dia, duas horas, cedo, a hora que o senhor chegar, pode, eu vou deixar o porco ele matar. E além disso, ele sabe fazer, sabe? Ele sabe preparar um porco. Ele sapeca o porco, que leva a mão assim por dentro do couro do porco, assim, da pele. Ué, vai sair no toicinho pra lá, assim, ó. Ué, espinho. Já tira a mão? Sim. Na mão, se faz assim, sai o toicinho, fica o couro limpo. Olha, você vê? Pensa bem. Ele sabe sapecar um porco. Perdido. Eu gostei demais do serviço dele. Falei, pode vir, né? Seu papai vim matar, não tem problema. O que que a senhora fez aqui, meu Deus? Colocou fubá, trigo. Ah, vai empanar o peixe. Empanar o peixe. Mas coloca sal aí ou não? Não. Só no peixe mesmo? É, só no peixe. Porque tem gente que tem costume de colocar sal assim pra dar aquela, aquele salgadinho na... empanado, né? Aham. Olha, gente, como a dona Emília é rápida. Eita. Vamos lá, aqui tem o que nesse prato rosa aqui? Água. Água pra tirar o fubá. É só água? Só água pura. E que hora que você usa essa água? Na hora que eu for botar o peixe na gordura. Por que que acontece que fica mais sequinho? É, e o fubá não queima a gordura. Nossa, não sabia dessa não, mas tô aprendendo agora, olha. Gente do céu. Não sabia, olha esse peixe. Esse peixe aqui é da região mesmo, ou de São Vicente? É. Ah. É de rio, lagoa, o que que é isso aí? É de rio. De rio? Quanto é o quilo do peixe aqui? É de represa, né, velho? E quanto é o quilo do peixe aqui? De represa. Da tilápia aí. R$19,00, o quilo sujo. Olha lá, ó. Olha só. Olha lá. Fazendo assim, tá não suja muito o óleo, né? Não suja. Você vê que eu aprendi, hein, rapaz? Não, eu sabia disso não, ó. Eu vou deixar esquentar mais, tá fria a gordura. Aham. Prendi. Deixa eu ver como é que tá seu arroz aqui. O feijão já...
Nossa, já tá secando. Ô, gente, fogão a lenha é tudo de bom, viu? Depois que nós viemos aqui, só fez... Vocês fizeram mais biscoito? Fez. Lá no forno, lá fora? Não, no forno não. A minha filha fez. A sua filha, além desse... Ela faz qual os outros tipos de biscoito? Hã? Além do polvilho, ela faz qual mais? Não, ela fez essa aí, porque ela disse que não sabe fazer, ah, né? Mas eu preparei a massa e ela então... só pôs no forno pra mim, porque eu não posso tomar o calor do forno. Ah, sim. Aí ela... É que você ia no médico também, não era? Mas tem que esperar eles marcar pra mim ir lá fazer o exame. Tem que ir lá fazer o exame pra eles, o médico passar outro óculos pra mim, porque o meu não me serve. E o que, que você vai fazer agora? Ah, pra pôr peixe. Olha, veja bem pra você ver o que eu vou falar pra você. Porco aqui em casa, eu crio ele ali no chiqueiro. Na hora de castrar, eu castro o porco, ou castro a porca, põe na varanda, engordo, mato, pico, põe na mesa, entrega pra mulher fazer. Boiá de carro, eu manso a boiá de carro, castro o boi sozinho com Deus. Não derrubo boi pra castrar. Sabe? Animais, cavalo, esse dia mesmo, castei um cavalo pro vizinho ali, ó, nem show direito. Castei o rapaz lumiando com a luz do celular. Ô, louco! Nem curativo não deu. Nunca perdi uma reis com um capação. Sou Vicente. Graças com quem o senhor aprendeu a castrar? Com Deus. É, eu então... sei, eu aprendi com Deus, que eu não tive nem escola. Com quantos anos que o senhor começou a castrar? Criação? É. Com 40 anos eu comecei a mexer com isso que tá aí. E nunca deu problema? Com 30 anos eu já comecei a castar a porca. Castei uma porca primeiro. Eu e Deus. Porque eu ia olhar meu tio castar uma porca, eu ficava olhando ele fazer aquilo lá. Tudo que eu aprendi foi assim. Deus que me deu aquela inteligência, deu entender de ter coragem de olhar quem tá fazendo. Porque nós aprendemos a fazer as coisas, perde quem tá fazendo. Não precisa estudo. Estudo já é pra parte de computador, essas coisas aí. Mas se a inteligência da cabeça ajudar, você ter coragem, ter vontade, a pessoa tá fazendo qualquer coisa. Um exemplo que eu vou te dar. Um veterinário. O veterinário vem cá castrar um animal. Entendeu? Tem que pagar o veterinário para castrar o animal. Aí, se você tiver vontade, boa vontade de aprender, você fica olhando que jeito que ele faz, porque ele estudou pra fazer aquilo lá. Aí você olha ele fazer, conforme ele fazer, você pega e faz. O estudo, ele formou pra fazer, mas ele fazendo, você aprende a fazer, porque eu aprendi desse jeito. Mas, seu Vicente, é caro pra pagar pra alguém pra castrar? Ô, que é isso? Nossa! Veterinário, uma porca, um exemplo, uma porca engastaia pra dar leitão, chama-se engastaia. O leitão vai nascer, não nasce. Tá entendendo? Aí chama o veterinário opera a porca para tirar o leitão. Eu olhei ele fazer isso que tá aí, eu mesmo fiz, até hoje eu faço. Se uma porca acontecer, porque as minhas aqui não acontece. Nenhuma. Então o senhor não chama ninguém. Não, então, eu não. O senhor faz. Serviço de veterinário fazer aqui, eu mesmo faço. Precisa de matar um... Aplicar uma injeção na veia do animal? Que é isso? Hein? Eu nem marrar o animal no toco, eu não marro. Eu bato a agulha no pescoço dele assim, eu sempre com a voa. Precisar de matar um boi, um garrote, qualquer coisa, você mesmo. Que é isso? Entendeu? Faltou carne, precisou. Mas todo que chama, sabe o quê? Boa vontade. Pedir a Deus com fé, nós teremos que pedir. Que Deus abençoe. Mas o senhor é inteligente também, né? Então, mas é boa vontade. Quem tiver boa vontade é bom. Mas eu acho que a inteligência, Miriam, ela vem da boa vontade, como ele está dizendo. Isso aí. Porque se você não tem boa vontade, você não aprende nada. A inteligência para desenvolver, né, seu Vicente? Precisa de boa vontade, né? Tem que lavar as mãos, como se diz, e pôr a mão na massa. Verdade. Praticar. É. Agradecer a Deus, não reclamando da vida. Quem fica reclamando da vida vai viver reclamando. Não você dá um passo para frente. Tem que agradecer a Deus do que você de levantar cedo para o pé no chão sair, não, poder não lembrar. Isso. Verdade. Isso é uma lição de vida, Deus. Viu? Graças a Deus. Gente, vou mostrar aqui. Dona Emília. Pô, mas ficou sequinho o peixe da senhora. Olha aqui. Gente do céu. Olha que lindo que tá.
senhora põe pimenta? Eu compro. Mas você gosta muito de pimenta? Não, eu gosto pouca. Daquelas que age ou só tempera? Yeah. Olha, você vê que é igual eu. Eu gosto daquelas que age. Eu vejo o gosto da pimenta. Porque tem pimenta que você vê o gosto dela, mas não engasga do mundo. É verdade. Aí fica ruim demais. É. E outra coisa. Pimenta pra mim é arroz e feijão. Jogou uma pimenta que age, pra mim, se não tiver carne, já substitui. Uhum. Sabe também assim? Eu também. Olha que bom. É. A pimenta dá um gosto, um tchá, como dizer. Dá um tchá na comida. Olha que linda a janela aqui do lado de fora da cozinha. Eita, que montanha bonita, que lugar bonito. Nossa, Deus do céu, o que não falta aqui é hortelã, hein? Não, hortelã tem bastante. Hortelã aí embaixo aí e hortelã ali. Mas você que planta? É plano? Pois é, vou ser sincero pra você, peixe é muito bom, mas carne de porco é bom, melhor, não é? Peixe é gostoso, mas eles gostam de uma carne de porco, né, menino? Aí eu gosto de peixe. Não, o pior é que se eu achar peixe, eu não ligo com carne. Aí eu tenho peixe. Vocês vão fritar essa bacia toda? Eu vou. Pra nós comer tudo. Gente, o que você me fala de desse, gente? Tá vendo? Nossa, Deus do céu. É pra nós comer peixe com arroz hoje. É, hoje em dia comer peixe com arroz. Tudo. Olha o barulho. Agora, uma coisa que mineiro gosta bastante, quando não tem peixe, mas eu ando muito nas roças aí, mineiro gosta de comer muito é frango caipira e carne de porco. Aqui não tem, não. Frango caipira e carne de porco. É a carne mais utilizada nas roças, não é? É. E se eu comprar um frango daquele no Mercado Branco para você? O que é isso? Eu nem gosto. A única coisa que eu gosto é eu comprar coxa e sobrecoxa, assar. Sim. Assar aí eu gosto. Mas pra fazer o frango cozido. Não, assadinha é bom mesmo. Esses comprado no mercado assadinha é bom. Como que um frango com 90 dias, 4 meses, ele pesa 2 quilos? Que jeito. E o nosso aqui com 6 meses não dá 2 quilos. Não dá. Olha lá que não dá 1 quilo. Mas trata o frango daqui, só trata com milho? É com milho. Tem gente que fala que porco faz mal, gordura de porco faz mal, carne de porco faz mal. Faz mal você não comer. Antigamente uma pessoa nem médio tinha. E foi criado no carne de porco, gordura de porco. Mas sobre isso, agora nós comemos terror, eu como terror. É isso, mas fala um tempo pra você. O porco, ele criado na lavagem, ele dá muita bactéria. Então, mas ele muda agora, tudo. Agora, quando você cria, igual cria aí no milho, na ração, não. É, então. Não, e ele sempre limpa o ambiente. Ração mesmo, nem põe muita ração. Não, né? Mas no milho mesmo, né? Milho, fubá. E o senhor planta o milho para poder tratar? Planta, mas já, a maior parte até compra, porque o terreno meu aqui é pequeno, né? Então... A plantação não dá pro ano inteiro? Não dá, mas nem conta. Mas pô, come demais da conta, né? Mas você sabe se jogar... Você colocar o soro com garapa e jogar milho, é comer e tombar, você sabe, né? Aí engorda pra lá. Então, mas é o porco engordado, dependendo do trato dele, não faz mal pra ninguém, não. Não, a lavagem faz mal. Isso aí faz. Aí muita já chama bactéria lavagem, na carne. Né? Já chama lavagem. Isso, muita bactéria não, na carne. Isso aí, você vai engordar um porco pra você comer, igual eu engordei ali... Você vai engordar aí com lavagem, com tudo, pra você comer depois? Não, você tem que cuidar daquilo pra cuidar da tua saúde. Com certeza. É com a tua mão. Verdade. É igual a minha horta. Eu não ponho negócio de química, não. É só o negócio de quê? Minha horta. Química. Adubo industrializado. É adubo. É porvalizar pra não dar bicho. Eu jogo essa. Mas se você colocar adubo industrializado, o que pode acontecer? Ah, eu sei, pra mim eu tenho química. Eu gosto
da minha planta. Você acha que, acho que muda no sabor da fruta, da couve, na qualidade da salsinha, muda, né? Então, hoje, antigamente, você plantava, usava adubo. É esterco pro punha. É porque não existe a horta dela, que é as cabeças de alface que você está vendo ali, ela deixa o esterco do gado curtir primeiro, depois põe na horta. Até o ai que ela planta, tá com os canteiros feitos lá. Não pode pôr direto? Adubo, né, não põe. Mas assim, deixa curtir por quê? Para não fermentar? Porque se você põe o esterco do gado numa planta sem ele curtir, ele mata a planta. A febre dele. Entendeu? Mas esse curtir que o senhor fala é quanto tempo? Você montou a ele, ele sai aquele bafo. Entendeu? Você montou para ele curtir. Quando ele curte, você fica com a pá nele, ele não tem fumaça, não tem nada. Ele fica mais escuro, né? É. Ele fica um esterco. Agora, se ele for curtir no pé da planta, ele mata a planta. Acho que é por causa da fermentação, né? É, a fermentação dele. Isso. Fermentação. É. Verdade. E aqui, assim, né? As plantas repõem o esterco. Tá, deixa eu fazer uma pergunta aqui. Você tá com fome? Ou vontade de comer? Tô com vontade de almoçar. Ah, então você não tá com fome. Parabéns. E meio. Tá com fome ou vontade de comer? Vontade de almoçar. E você? Ah, eu tô que nem ele lá, viu, meu senhor? Vontade de almoçar. E você? Ó, tô que nem ele. Fome e vontade de comer. Ai, ai. Jesus amado. Ei, feijãozão bonito. Nossa, bonito. Tirei pra refrescar um pouco. Vou dar vontade de ficar quietinho. Ó, joga uma linguiçinha aqui pra defumar aqui com esse calorzinho, menino. Nossa, eu amo demais. É? Nossa, Deus do céu. Nossa, da outra vez que matou, eu fiz bastante. É? Eu fiz do pernil todinho. Aham. Bati ele na tábua, nem passei de máquina, não. Põe na tábua e bate com o facão. E ela fica bem fininha, gente. As fritas. Que delícia, né, meu bem? Aí, Meira, ó. Tá fritando esse montante de peixe aí, ó. Deixa eu virar, ó. Deixa eu ajudar. Ajuda aí alguma coisa. Aí, Meira, já terminou o trem todo aí, hein? Ó, é só que beleza de peixe. Isso. Aí então, ó, nós preparamos para vocês chegar aqui e fazer essa filmagem, essa linda filmagem com nós, nessa data de Sexta-feira da Paixão. Que Deus abençoe saúde e paz para nós. Que Deus proteja, que nunca farte esse pão para nós, todo dia, não é só de hoje. Amém. E vamos almoçar, que agora já me deu palpite. Isso, vou deixar vocês servirem primeiro. Vocês ficam à vontade aí, gente. Ficou bonito esse queijo, hein? Fechou? O último começou a tostar. Então, ficou bonito mesmo, bem tostadinho. E outra, né? Não ficou encharcado, né? E a gordura ficou limpinha, não ficou de pó queimado. Mas demais. É profissional, né? É, ué. Família, né? Isso. Obrigada. Obrigada. Isso. Pelo elogio. É, gente, quem for se servir aí, se serve, viu? Então vamos lá. Fica à vontade. Vai lá, serve lá. Não, vai lá, serve lá. Faz favor. Isso é coisa de mineiro mesmo, viu? Que Deus continue abençoando essa casa, este lar, essa família, né, Meire? Amém. Em todas as áreas, tanto no espiritual como no material. Então, a Meire come tiquinho, né, Meire? Meire não é de comer muito. Com um pouquinho. É, meio com um pouquinho mesmo. Um arrozinho com limão e peixe. Como é que é o trem aí? Sou eu. Ah. Eu como um prato de comida, meu amigo. De toda a vida. Pode perguntar pra ela aí. Mas caprichado ou... Não. Sou janta? Não precisa ser muito... Janto, mas e tem dia que eu não janto. Isso aí, se tiver um prato de feijão pra mim comer, acabou, chega. Vai. Na janta. Entendeu? Tem dia que é, eu tenho que feijão é um alimento. Como é que é, dona Emília? Tem dia que tem comida e ele quer comer o feijão purinho. E como purinho. Eu falo, se eu fritar o menos ovo, vou esquentar a carne. Não, eu quero o feijão. Só purinho. O feijão? O feijão purinho que ele come. Assim. Nossa, um prato de feijão você comeu, acabou, pronto. Vai, Emília, se serve aí, vai. É uma delícia mesmo, né? Aqueles pratos esmaltados, vocês têm ainda? Não tem, né? Esmaltado, não. Antigamente era assim. Bonito o arroz dela, olha, né, olha que arroz soltinho. Aham.
Feijão inteiro, né? Bem que ela falou mesmo que gosta de feijão inteiro. Eu gosto dele inteirinho. Uhum. Olha que coisa mais maravilhosa. Tá lindo. Vai. Oi. Tem refrigerante aí, ou tem um vinho? Não tem. Vinho tem? Nem tem. Você bebe vinho, Lili? Pra nós, não. Bebe? Vocês não eu bebo vinho? Um pouquinho. É? Não tá. Ó, Miri. Olha que lindo. Legal. O senhor vai servir também, senhor Vicente? Eu vou indo também. Vem. Então vai tá lá. Bom. Vou agradecer, o senhor Vicente já tá indo lá. Dona Emília, ó, vou agradecer aqui, gente. Só eu vou agradecer aqui. E obrigado pela hospitalidade de estar dentro da casa de vocês, mostrando essa família linda, simples e humilde. Dona Emília, obrigado, tá? De nada. Um abençoado lá. Sou Vicente. Foi. Muito obrigado pela sua atenção. Foi eu que te agradeço. De coração. Isso. E vamos obrigado, Meire, também, tá? E até o próximo vídeo, se nosso Deus permitir, né, Meire? Amém. Um grande beijo, tchau, gente.